anseias, eu bem sei, por salvação. Tens desejo de banir a escuridão. Abre, pois, para entrar teu coração e deixa a luz do céu. Encontro de oração, esse encontro virtual, mas em que nós todos juntos nos colocamos em oração diante do Senhor. Mais uma vez seja bem-vindo, mais uma vez seja bem-vinda. Nós somos da Renovação Carismática Católica, dos grupos de oração Maria de Nazaré, Anjo da Guarda, da Paróquia São Domingos Sávio. E também conosco está reunido, está em intercessão, está em oração, o Grupo Anjo de Resgate da Paróquia São Miguel Arcanjo. Ambas as paróquias no Riacho Fundo 1, no Distrito Federal. Seja muito bem-vindo a esse momento de oração conosco. Nós começamos esse momento de oração e queremos tudo fazer em nome da Santíssima Trindade. Por isso nós oramos em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. E queremos convidar a estar conosco nossa Mãe querida, Maria Santíssima. Aqui nós temos a imagem da Sagrada Família, em que ela está aqui, junto com São José e o Menino Jesus. E nesse momento, nós pedimos a Tua intercessão, Mãezinha. Pedimos a Tua intercessão por todos e cada um de nós, pelas nossas famílias, que acompanham esse momento de oração, que acompanham esse canal, que se colocam em oração conosco.
que se colocam na presença do Teu Santo Filho, nosso Senhor. Nós Te pedimos, ó Mãezinha, intercede por todos e por cada um de nós. Vem, Mãezinha, ó Mãezinha querida, olha as nossas fraquezas, as nossas fragilidades, as nossas necessidades. Olha, Mãezinha, a nossa insistência, a nossa luta, para buscarmos ser aquilo que agrada ao Senhor. Por isso, Mãezinha, intercede por nós. Intercede por nós nos nossos momentos de decisão, nos nossos momentos de indecisão, nos nossos momentos de dúvida, nos nossos momentos de sonhos. Intercede por nós, Mãezinha. Esses momentos difíceis que nós vivemos, de medo, ó Mãezinha, intercede por nós em todos esses momentos, nos momentos de celebração, nos momentos de encontro, nos momentos de esperança, nos momentos de paz. Intercede, ó Mãezinha, intercede por nossas famílias. Mãezinha, nessa semana que nós vivemos, nós tivemos o Dia do Padre, nós lembramos o Dia do Padre, intercede pelos nossos sacerdotes, nossos padres, intercede pelo Padre Edinaldo, pároco de nossa paróquia de São Domingos Sábio, intercede, Mãezinha, por todos os outros párocos, intercede pelos bispos, por todo o clero, intercede pelo Papa. Intercede, Mãezinha, pelas vocações, aquelas pessoas que sentem no coração o desejo de seguir o Teu Filho mais de perto. Intercede pelos jovens que se sentem chamados a esse caminho belo de vocação. Intercede pelas moças que também sentem o chamado a uma vida consagrada. Intercede para aqueles que sentem esse chamado à vida religiosa. Intercede por todos os rapazes e moças, às vezes ainda crianças, às vezes mais velhos, que sentem o chamado a Te seguir mais de perto. E também por aqueles que sentem o chamado a constituir suas famílias. Intercede, Mãezinha, pelas nossas famílias, tão bombardeadas nesses tempos, com tantas ideias, desvalores, distorções de valores. Intercede, Mãezinha. Intercede, protege-nos, Mãezinha. Defende-nos, ó Mãe. Defende-nos, ó Mãezinha, junto de Teu Santo Filho, trazendo-nos a Sua presença doce, a glória de Deus em nossas vidas. Nós clamamos a Ti, Mãezinha, nos momentos que nós vivemos. Intercede, Mãezinha. Quando eu desfalecer, quando a cruz pesar em mim, eu não souber o que fazer. Quando a dor me machucar e eu sentir desfalecer na fé, sem forças pra ficar de pé, te peço, ó Mãezinha, passa à frente. Quando as águas da emoção estiverem agitadas e inundando o coração, quando de minha alma paz, eu sei de Ti posso valer. Tu vens para me socorrer. Te peço, ó Mãezinha, passa à frente. Maria, passa à frente, vai abrindo caminhos. Maria, passa à frente, não posso andar sozinho. Maria, passa à frente, de tudo que eu preciso. Me leva até Jesus, me mostra paraíso,
Maria passa à frente, vai abrindo caminhos. Maria passa à frente, não posso andar sozinho. Maria passa à frente de tudo que eu preciso. Me leva até Jesus, me mostra o paraíso. Obrigado, mãe. Obrigado pela tua intercessão. Pela Senhora que passa à frente para interceder por nós, como nas bodas de Caná. A Senhora que foi, que não mediu esforços para poder clamar a ajuda do teu Santo Filho. A Senhora, como também ao visitar Santa Isabel, a Senhora não mediu esforços, a Senhora se pôs a servir. Que nós possamos, como a Senhora, recorrer ao nosso Deus em todos os momentos e dizer a Ele: eis aqui o servo, a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E como a Senhora, poder prosseguir diante de teu Santo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que conosco está em todos os momentos. Maria passa à frente, vai abrindo caminhos. Maria passa à frente, posso andar sozinho. Maria passa à frente de tudo que eu preciso. Me leva até Jesus, me mostra o paraíso. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Na presença de Nossa Senhora, na presença dos anjos que conosco estão aqui, nós vamos louvar o Senhor. Nós vamos bendizer o nome do Senhor que no meio de nós está. Esse é o momento que nós somos convidados a exaltar o Senhor. Sim, colocar o Senhor no mais alto, dizer: és o Senhor. Exaltar é dizer que o Senhor é mais importante. Louvar é elogiar nosso Deus. Louvar é isso, é dar a Ele a glória que é Dele. Reconhecer a glória Dele, porque Deus já habita em toda a luz inacessível, a glória é toda Dele, Ele que se permite ser achado. Louvar é a gente, então, abrir o nosso coração para poder dizer: Senhor, o Senhor é bendito. O Senhor Deus de amor que me ama, o Senhor Deus de amor que derrama sobre mim, sobre a minha família, sobre a minha cidade, sobre essa humanidade, Senhor. O Teu amor, a Tua graça, muitas vezes como esse mundo perdido está, mas a Tua graça, a Tua luz continua, o Senhor, a derramar sobre nós. A Tua bênção, o Teu amor. Por isso, Senhor, eu Te louvo. Te louvo, Senhor, pela natureza bela. Te louvo por esses dias mais frios. Te louvo, Senhor, pelos tempos quentes também. Te louvo, Senhor, pela lua, pelo sol. Te louvo, Senhor, por todas as belas criaturas que o Senhor. Quero Te louvar, Senhor, pelo alimento que sustenta o corpo. Sim, Senhor, cada alimento, com suas características, com seus sabores, pela água, pelo ar. Mas Te louvo também pelo alimento espiritual da Tua Palavra, pelo alimento da Eucaristia. O pão do céu descido para nos fortalecer. Eu Te louvo, Senhor, Te bendigo, Te glorifico, Senhor. Bendito seja, Senhor, pelo Teu Espírito Santo que se derrama e faz a Tua Igreja caminhar. E que é dado a todos nós e imprime em nós um selo para que possamos chamar a Deus de Pai, para sermos filhos de Deus por Sua vontade, para podermos então, Senhor,
nos aproximarmos de Ti na confiança e não no medo, Senhor. Para podermos estar próximos de Ti, Senhor. Não no medo de Ti, mas no medo de Te ofender, no medo de te desagradar, Senhor, porque o Senhor é o Deus de amor, o Deus que nos amou primeiro, o Deus que sempre nos ama primeiro, desde antes de nascermos, como vai dizer a palavra, desde antes que você nascesse, eu já te conhecia, eu já te amava. Sim, Senhor, muito obrigado pelo Teu amor derramado e expressado por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Pai do Céu, por ter enviado o Teu Santo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado, Senhor. Obrigado porque Ele nasceu da Santíssima Virgem Maria, que o Senhor nos deu também por mãe. Muito obrigado, Senhor, quero Te louvar. Quero Te louvar por esses tempos estranhos, difíceis, que a gente não esperava, mas que são tempos em que, se nós deixarmos e nós abrirmos o coração, nós vemos a Tua graça, Senhor, a Tua ação. Eu quero Te louvar, Senhor, por esses meses passando muito mais próximo da minha família do que eu nunca imaginei, Senhor, passar. Muitas vezes mais próximo do que se fosse em qualquer período de férias, de viagem, Senhor. Eu quero Te louvar pela graça, Senhor, por esse tempo maravilhoso junto dos meus. Quero Te louvar também, Senhor, pelas saudades. Saudades que sentimos daqueles outros que nós desejamos encontrar. Pelas saudades dos abraços, pelas saudades dos cumprimentos. Quero Te louvar, Senhor. O Senhor que está além do tempo, o Senhor que está na eternidade, o Senhor que tudo sabe. E o Senhor que sabe que nós vivemos nessa tempestade, mas que tudo isso vai passar. Tudo isso vai passar e o Senhor permanece. E o Senhor permanece conosco. O Senhor é nossa rocha firme, nosso Deus de amor, Senhor. Por isso, Senhor, aqui junto com os anjos, Senhor, eu quero Te louvar, Senhor. E eu Te convido, minha irmã, meu irmão, a louvar o Senhor. Se você ainda não começou, aproveite agora, louve o Senhor. Bendiga o Senhor. Bendizer ao Senhor, a gente não está dizendo nada mais além do que Ele é. E Ele é muito mais do que isso. Mas a gente vai deixando o nosso coração se aproximar do Deus que já nos ama e que derrama a Sua graça. Louvar o Senhor é a gente reconhecer. Ele é tudo. Ele é a nossa alegria. Ele é o nosso Deus de amor. Por isso nós Te louvamos. Nós Te louvamos, Senhor, que alegra o nosso coração. Eu Te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Eu Te louvarei, Senhor.
Senhor. Com suas palavras, se você ora em línguas, ouve também nessa linguagem do Espírito. Exalte o Senhor. Senhor, nosso Deus amado, exaltado. E nossos corações se elevam ao Senhor. Nossos corações se elevam ao nosso Deus de amor. Sim. Sim, nesse momento nós estamos diante da graça, diante da majestade do Rei, do nosso Deus e Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor, por esse momento em Tua presença. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, porque nós estamos em Tua presença. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, o meu Senhor. Sermos, Senhor, preenchidos da Tua água viva, da água da vida, Senhor, que vem, Senhor, que jorra do Teu coração. Sim, meu Deus e Senhor, dessa água da vida que vem para nos saciar a sede, Senhor. Dessa água da vida, Senhor, que vem para nos inundar. Nós queremos, Senhor, o Teu Espírito Santo derrama sobre nós uma porção dobrada, ou seja, uma porção, Senhor, sem medidas. E assim, Senhor, que nosso coração não tenha mais sede, que todos os Seus vazios sejam preenchidos do Teu amor e da Tua glória. E que assim nós possamos, Senhor, prosseguir, como diz a palavra de Deus, decididamente. Caminhar, Senhor, decididamente. Na certeza, Senhor, de que o Senhor está conosco, de que Tua graça, Senhor, é que nos sustenta. De que o Teu amor, Senhor, Teu amor é que nos nutre, é que nos fortalece. Por isso, Senhor, envia o Teu Espírito, envia o Teu Espírito sobre nós, Senhor. Envia, Senhor, o Teu Espírito. Vai pedindo, minha irmã, meu irmão, vai pedindo o Espírito Santo, vai dizendo, envia, Senhor, o Teu Espírito. Derrama, Senhor, esse Espírito, Espírito de amor, Espírito de liberdade, Espírito que vem nos libertar, Espírito de paz, Espírito que vem nos dar a paz e nos fazer promotores da paz, Espírito de coragem para termos coragem nesse tempo que nós vivemos. Derrama, Senhor, Teu Santo Espírito, Senhor. Derrama, Senhor, sobre nós toda a Tua unção, Senhor, para que nós possamos, Senhor, ungidos, te testemunhar
e te levar aos outros também, Senhor. Mas vem inundar, Senhor. Inunda o meu coração. Inunda, Senhor, a minha vida. Inunda a minha alma. Se você puder, estende as mãos para quem está aí próximo de você. Estende mesmo as mãos e pede por essa pessoa que está junto de você. Diz, inunda, Senhor. Inunda meu pai. Inunda minha mãe. Inunda meu filho, minha filha, meus filhos. Inunda meus avós, meus netos. Inunda meu marido, minha esposa, meu namorado, minha namorada. Meu noivo, minha noiva. Inunda esse meu amigo, essa minha amiga, esse meu colega. Inunda esse guarda que está em serviço. Inunda essa enfermeira. Inunda esse profissional que está aqui cuidando da limpeza. Inunda, Senhor. Inunda esse doutor, essa doutora. Inunda esse motorista. Inunda esses meus colegas de trabalho. Inunda, Senhor, com o teu amor. Inunda, Senhor, com o teu Espírito Santo. Derrama o teu Espírito aqui. Derrama teu Espírito aqui. Inunda, Senhor, este lugar com teu grande amor. Derrama teu Espírito aqui. Derrama teu Espírito aqui. Inunda, Senhor, este lugar com teu grande amor. E dá-me um coração igual ao teu. E dá-me um coração igual ao teu. Senhor, com tua luz, Senhor, vem inundar-nos, Senhor,
com a luz que nos ilumina, com a luz que clareia o nosso entendimento para podermos seguir a Tua vontade. Vem inundar-nos, Senhor, do Teu amor que nos faz, Senhor, dar-nos passos concretos para amarmos os nossos irmãos também. Vem, Senhor, vem inundar. Vem, Senhor, fazer de nós aquilo que o Senhor deseja. Ó, vem, Espírito. Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós agora vamos ouvir a palavra de Deus. O Espírito Santo age em nós e ele vai continuar agindo, agora por meio da sua palavra. Abramos o nosso coração, abramos os nossos ouvidos. Pedimos a Deus que abra nossa inteligência para podermos acolher aquilo que o Senhor vai nos falar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Irmãos, meu nome é Gilson, muita alegria estou aqui hoje, né, para vivenciar esse grupo de oração com cada um de vocês. Sou casado, né, com a Elaine. Nós dois servimos no grupo de oração São Francisco de Assis, paróquia São Francisco de Assis, na colônia Agrícola Samambaia, aqui no nosso setor 12, no Distrito Federal. E com muita alegria estou aqui hoje para partilhar com vocês. E enquanto eu rezava, o Senhor me mostrava uma noite muito escura, e só que com o passar do tempo começou a aparecer alguns feixes de sol, né? O raiar do dia. E o Senhor foi me mostrando, né, que aquela noite foi se transformando num dia ensolarado. O Senhor falava muito forte ao meu coração, que é justamente isso que Ele tem para nós hoje na nossa pregação, nessa partilha da palavra, que não importa as trevas, que onde Deus está, Ele traz a luz dEle e pode nos iluminar e salvar a nossa vida. O tema da nossa pregação de hoje é: o Senhor é a nossa luz e nossa salvação. Eu te convido desde já a pegar a sua palavra, a sua Bíblia, para a gente meditar nesse trecho, né, da palavra de Deus, que está em Isaías, capítulo 9, versículos de 1 a 6. Isaías 9, versículos de 1 a 6. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Sobre aqueles que habitam numa região tenebrosa, resplandeceu uma luz. Vós suscitais um grande regozijo, provocais uma imensa alegria. Rejubilam-se diante de vós, como na alegria da colheita, como exultam na partilha dos despojos, porque o jugo que pesava sobre ele, a coleira do seu ombro e a vara do feitor, vós quebrastes como no dia de Madian. Porque todo calçado que se traz na batalha e todo manto manchado de sangue serão lançados ao fogo
e se tornarão presa das chamas. Porque um menino vos nasceu, um filho vos foi dado, a soberania repousa sobre os seus ombros. E ele se chama Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Seu império será grande e a paz sem fim, sob seu trono de Davi e em seu reino. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O povo de Israel vivia, os judeus, viviam uma situação bem difícil, onde eram escravizados, onde eles não tinham esperança, onde eram torturados, e uma vida muito difícil, né? E Deus suscita o profeta para quê? Para vir e profetizar, falar para o povo aquilo que Deus queria, qual que era o sonho de Deus, o que Deus tinha reservado para aquele povo, né? Aquele povo tão sofrido. E de repente vem Isaías e faz essa profecia, proclama aquilo que o Senhor falou para ele, né? E eu achei muito, muito bonito, né? Aqui, olha, como é lindo, né? O povo que andava nas trevas. Deus conhece o seu povo, né? Deus conhecia o povo, sabia de tudo que ele estava vivendo, sabia que ele estava sofrendo, sabia das lutas, sabia de tudo. E Deus fala, olha aqui, que lindo. Sobre aqueles que habitavam na região tenebrosa, resplandeceu uma luz. E ele fala para que aquele povo fique alegre, se rejubile. Já pensou, irmãos? Eu fiquei pensando enquanto eu preparava. O povo na tristeza, na amargura, na dificuldade. E de repente o profeta vem. Também não é fácil o profeta ser voz de Deus. Porque é tudo aquilo que o mundo pregava contra. Porque o mundo mostrava, não, está difícil, vocês nunca vão se libertar. Não, vocês não têm que ter alegria. Não, vocês não têm que ter isso. Não, vocês não... E de repente o profeta vem, boca de Deus, e anuncia: meu povo, Deus está contigo. Ele é a alegria e pede que vocês fiquem alegres, porque ele vai libertar cada um de vocês, né? Todo o calçado de guerra, todo o manto, o veste de sangue vai ser queimado. É como se vocês não tivessem passado por isso. Vão esquecer, porque vai ter um tempo muito bom, um tempo messiânico, porque vai nascer um menino que vai ser rei, que vai ser senhor, que vai ser majestade, que vai ser o próprio Deus. E foi isso que Isaías anunciou para o povo de Israel naquela época, né? E o povo de Israel acreditou e começou a continuar, né, a caminhar com Deus, acreditar, a ter esperança. Um povo já estava meio desesperançoso, mas começou a ter mais esperança para poder, né, estar com o seu Deus e esperar a vinda desse Messias. Irmãos, naquela época, Jesus ainda não tinha vindo. E eles esperavam o Messias. Eles esperavam esse menino, o nascimento desse menino. Só que hoje, nós já vivemos numa época onde Jesus já veio, nasceu, morreu, ressuscitou e subiu aos céus. Hoje nós temos um Salvador, né? Nós temos um Senhor. E Jesus, ele que conhece todas as coisas, sabe de tudo. Do mesmo jeito que Deus enxergava o seu povo, né, de Israel, naquele sofrimento, ele conhece a mim e conhece a você. Ele sabe do que nós estamos vivendo. Ele sabe da nossa situação. E, inclusive, ele sabe de tudo da minha vida, né? Das minhas misérias, das minhas fraquezas, do meu orgulho, da minha vaidade, às vezes da minha arrogância. Deus sabe tudo, dos meus medos, né? Das máscaras que nós colocamos muitas vezes diante de Deus. Às vezes, colocamos até diante das pessoas, que as pessoas, nossa, o Gils, nossa, o fulano, nossa, a ciclana, né? Mas só Deus conhece atrás das nossas máscaras. Deus conhece tudo. Deus sabe tudo. E Deus, ele quer estar junto comigo e junto com você. Ele quer entrar aí dentro do seu coração. Ele quer entrar na sua vida, na minha vida, para fazer nova todas as coisas. E interessante, enquanto eu rezava também, o Senhor me deu uma visualização e me demonstrou uma frase. Ele falava assim: se for preciso, eu vou até as profundezas para buscar os meus. Deus nunca deixou um dos seus desamparados. E o Senhor me mostrava uma noite imensa, tremenda, escura, muito escura. Pensa numa caverna a 110 metros de profundidade, né? Lá não tem luz, não tem nada, uma pedra preta,
E em cima dessa pedra preta, uma formiga preta, Deus vê. E às vezes essa formiguinha preta pode ser eu, e Deus vai descer, desce lá embaixo para me resgatar. Por que eu estou te falando isso, meu irmão? Porque Deus falou muito forte no meu coração. Não importa as trevas que você tem passado, ou não importa as trevas que você está agora, me chama. Conte comigo. Deus fala isso. Chame Ele. Eu não sei o que você está vivendo. Eu não conheço a sua vida. Não sei, né, o que você está passando. Mas Deus sabe. Clame por essa luz. Clame por esse Salvador. Clame por esse Deus que não desampara os seus. Ele não desamparou o povo de Israel. E não desampara você. E não desampara a mim. Quando Paulo abriu o seu coração, teve aquele encontro pessoal com Deus. Ele que era estudado, falava várias línguas, né? Filho de família rica, tudo, né? Mas ele não tinha tido um encontro pessoal. Eu já tinha estudado muito o Antigo Testamento, mas quando ele se encontra com Jesus, quando a luz de Jesus aparece para ele, Deus se manifesta na vida dele, deu, assim, Saulo deu uma brecha, e quando ele deu uma brecha, Jesus entrou e, sabe, refez todo o interior daquele homem rude, daquele homem severo, para um homem severo, mas que amava. Um homem que cuidava. Um homem que foi um dos apóstolos que mais evangelizou, né? Que mais andou anunciando Jesus. E Deus quer isso de mim, quer isso de você. Que te dê uma brecha pequenininha, para que ele possa entrar e transformar a sua, transformar a minha vida. Deus quer isso. Só quer uma brecha para vir com a luz dele. Irmãos, às vezes é o que nós estamos vivendo, as nossas trevas, às vezes está aqui na minha mente, às vezes é a minha saúde, às vezes eu não estou enxergando nada, eu não estou entendendo o que o Senhor está fazendo por mim hoje. Mas Deus quer uma brecha. Uma brecha para entrar na minha e na sua vida, para poder transformar e trazer aquela escuridão para uma grande luz. Vocês lembram que eu falei no início? Aquela luz, aquela noite tenebrosa e o nascer do sol. Deus quer fazer isso na minha e na sua vida. Mas para isso, eu preciso permitir. Você precisa permitir. Jesus quer ser o Senhor da sua e da minha vida. Ele nos ama. E eu quero dizer isso para você, meu irmão. Deus te ama. Independente do que você já fez, ou do que você acabou de fazer agora, Deus te ama. Porque Deus sonhou contigo. Deus te desejou. Deus te projetou. Independente das minhas fraquezas, dos meus pecados, dos seus pecados, Deus nos ama. E que a gente dê só uma brecha para que Ele entre e transforme a noite das nossas vidas em um grande raiar do sol, em um grande dia ensolarado com a graça dele. Mas para isso, irmãos, eu dando a brecha, eu preciso deixar Deus também reinar na minha vida, deixar Ele ser Deus, o meu Salvador. Muitas vezes, o que a gente faz? Nós temos ídolos, seja um jogador de futebol, um partido político, ou fulano, ou a televisão, ou isso, ou aquilo, né? Uma série de TV. Temos várias coisas. Mas Deus, nós deixamos de lado. E hoje Deus vem falar comigo e com você. E por que eu falo comigo? Porque Ele falou comigo primeiro, né? Tudo isso que eu estou pregando para vocês, Deus também falou para mim. Ele vem falar para nós hoje. Eu quero uma brecha para iluminar a sua vida, para salvar cada um de vocês, para que eu possa irradiar. E não importa, meu irmão, minha irmã, onde quer que nós estejamos, se clamarmos por socorro, se clamarmos pelo nosso Deus, Ele vai até onde nós estivermos e vai nos resgatar. E é isso que eu te desejo, irmão. Dê uma brecha, uma pequena brecha, para que Deus possa reconstruir a sua vida. E às vezes, reconstruir a vida de toda a sua família, de todos os seus. Ah, meu marido não tem jeito, minha esposa é isso, meu filho, minha filha. De repente, através de você, Deus vai reconstruir
toda a sua família. Então, irmão, deixa a luz de Deus entrar no seu lar. Deixa a luz de Deus entrar na vida de cada um dos seus. Deixa Deus ser o Senhor, o Salvador da sua família. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Um grande beijo a todos. E a palavra do Senhor vai nos dizer lá no Salmo 26, versículo 1. O Senhor é minha luz e minha salvação, a quem temerei? O Senhor é o protetor de minha vida, de quem terei medo? Nessa noite que nós possamos abrir o coração ao Senhor, nós possamos abrir o nosso coração ao Deus de nossa vida, ao Senhor Jesus, que sobre nós derrama o seu Espírito, que nós deixemos com que a graça do Senhor nos envolva e com que o Senhor possa nos conduzir. Nós te pedimos, Senhor, nós te pedimos a graça de que nós possamos estar de coração aberto a Ti, para que essa luz, Senhor, essa luz entre em nossa vida. Como o Senhor disse, eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não andará nas trevas. Nós queremos andar em Ti, que és o caminho, a verdade, a vida, a luz.
Nós estamos chegando já ao final desse grupo de oração. Que bom que você nos acompanhou até aqui. Lembramos, nós somos dos grupos de oração Maria de Nazaré e Anjo da Guarda, da paróquia São Domingos Sávio, e também do grupo Anjo de Resgate da paróquia São Miguel Arcanjo. Estamos reunidos todas as quartas-feiras na live, ao vivo, direto da matriz de São Domingos Sávio, aliás, no Distrito Federal. E às sextas-feiras nos encontramos nesse canal, aqui nesse momento que é gravado, preparado, especialmente para você. Nós temos um canal de comunicação, você pode deixar o seu testemunho, um e-mail, ou dizer aqui, RCC, São Domingos Sávio, tudo junto, sem tio, sem cedilha, sem acento, @gmail.com. Você pode nos escrever deixando seu testemunho, pode colocar lá o seu pedido de oração. Claro, você pode também usar o chat, que é no momento que está em estreia essa gravação, ou pode deixar nos comentários. Ou se conhecer qualquer um de nós também, tiver contato, fique à vontade de falar conosco. É muito bom a gente estar aí. É muito bom poder entrar na sua casa. Lembre também de compartilhar esse momento com outras pessoas, para que assim nós possamos fazer espalhar para todos a graça de Deus, o amor de Deus por esses momentos, não só desses grupos de oração, todas as atividades da nossa paróquia, que nesse canal, esse canal da paróquia, que nós agradecemos ao Padre Edinaldo por nos dar esse espaço. E tem todas as atividades da paróquia aqui que você pode acompanhar também. E esses momentos também levar as pessoas. Então não esqueça de deixar o seu like, a sua curtida, de compartilhar. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal da paróquia. E divulgue mesmo, espalhe a boa nova do Senhor. Nós estamos chegando ao fim. E tudo o que nós fizemos foi em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fica com Deus. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua